Bom, Carol, então nós vamos conversar agora com a sua vovó, né? Ela é linda, Ela é maravilhosa. linda, é? Com essas trancinhas, tá muito linda, parece uma mocinha. É. Que tá morando aqui faz 63 anos nesse lugar? 63 anos. 63 anos. Dona Isis, como que é o nome completo da senhora? Hein? O seu nome inteiro? Isis Oliveira Galvão de França Rangel. Nossa, que nome grande! Ô, dona Isis, onde que a senhora nasceu? Eu nasci em Guaratinguetá, de 19 de janeiro de 1935. De 35. A senhora tem um ano a mais que a minha mãe, Tem um então. ano a mais que o marido também. Que marido também. Ô, dona Isis, o que que o seu pai e a sua mãe faziam lá em Guaratinguetá? Papai era vice-diretor do Instituto de Educação, professor de matemática. E a mamãe era professora primária no Flamínio Lessa. Então eu sou de uma família de professores. E nasci e me criei em Guaratinguetá. Lá eu fiz o primário, o ginásio normal. Terminei o curso normal com 17 anos. Não podia lecionar, tinha que ter 18. E eu fiquei desassossegada. As amigas lecionando e eu não. Então eu fui fazer faculdade em São Paulo, Sede Sapiência, a faculdade católica para moças. Interna, fiz psicologia clínica e lá eu fui também assistente social na faculdade de medicina, com crianças que tinham problemas de fígado, que eu não conseguia ficar sem fazer nada. E depois fui aprender canto lírico. Tudo lá em São Tudo Paulo? isso na mesma época. Tá certo. Ô, dona Isis, como que era a coisa da psicologia no seu tempo? A senhora lembra alguma coisa que a senhora aprendeu lá? Foi útil para sua vida? Aonde? No Sede Sapiente. No Sede Sapiense, eu aprendi a conviver com pessoas do Brasil inteiro, conviver com freiras que eram muito educadas, eram da Bélgica, e ali era uma outra família que eu conheci. E eu queria sair, mas eu era interna, então eu aprendi tudo fora para poder sair um pouquinho. Fui aprender canto lírico e cantava ópera. A senhora não lembra mais nenhum É, e pedacinho, né? aprendi inglês. Fui trabalhar no Hospital das Clínicas no dia que não tinha aula com crianças que os pais levavam para se tratar e sumiam, não voltavam. E essas crianças ficavam se tratando sem saber qual o futuro deles. E eu sempre fui apaixonada por crianças e velhos. Eu me doava para crianças e idosos. Para os idosos do Hospital das Clínicas, eu escrevia carta para os parentes que moravam longe. Tinham doentes lá que nunca mais a família procurava. Então, o meu serviço era encontrar o destinatário que ele queria, escrever uma cartinha. Mande notícias, eu estou carente. E eu achei, eu me realizava com isso, ajudando os outros. Que bonito, dona Fiquei Isis. lá 4 anos, tomei uma bomba, fiquei cinco. A senhora tomou uma bomba? Eu Tomei achei que a em senhora era caxias. psicologia. Justo em psicologia. Minha Cristina, É. que era muito rigorosa, ela achava que eu não estava pronta ainda.
Aí eu fiquei mais um ano no SETI, 5 anos. Ô, dona Isis, eu tô achando maravilhosa a sua história. Tô gostando muito. Agora eu quero saber o que que a senhora fazia em Guará quando a senhora era criança. A senhora brincava, estudava? Ah, quando eu era criança, isso. Eu tinha duas amigas inseparáveis que moravam ali perto. Regina e Vera Lúcia. Então, tudo nós fazíamos a três. E a casa da Vera era uma chácara. Ainda existe uma mangueira imensa na rua São Francisco. Embaixo delas nós fazíamos festas juninas, nós nos vestíamos de artistas de cinema, nós confabulávamos segredos. Então a nossa vida foi muito junta. Nós éramos comadres, as três, casamos na mesma época. Só perdi a Vera no meio do caminho. A Regina continua viva. Tá viva ainda. Sou madrinha de um filho dela, o Guilherme. E é um carinho muito grande, como se nós fôssemos irmãs. Que legal. Ô, dona Isis, a senhora falou que vocês se vestiam como artistas de cinema. Vocês iam assistir cinema? Tinha cinema? Eu era Maria Montes. Então eu usava aqueles lenços como ela usava no filme. Subíamos na mangueira fantasiadas, que ali era o nosso castelo. E a mangueira, quem quiser ver, ainda está lá. Mais de 100 anos na rua São Francisco. O Chico perguntou se a senhora ia no cinema antes. Fala pra ele aonde a senhora conheceu o vô. Eu conheci o Zé Carlos de uma maneira interessante. Eu vim de São Paulo, minhas amigas estavam casadas. E eu não tinha mais com quem sair. Aí eu comecei a sair com a Dulce, minha atual cunhada. E passeando na praça, ela disse, você precisa arrumar um namorado. Eu falei, mas quem é aqui em Guará? Daí a gente passeava do lado direito e os rapazes do lado esquerdo. Aí eu disse, eu acho bonito aquele louro. A Dulce, ah, você acha? Vou descobrir quem é. Tudo bem. Quando chegou na sexta-feira, ela disse, olha, você entra no cinema e guarda uma cadeira perto de você que eu vou chegar atrasado. Falei, tudo bem. Fiquei com a mão na sétima fileira do gargarejo. Eu falei, mas eu não gosto de sentar aqui. Mas a Dulce pediu. Daqui a pouco o moço louro veio e sentou. Você está querendo falar comigo? Falei, eu não. Por quê? A minha irmã falou. Que irmã? A Dulce. Ele era irmão dela e ela disse que eu estava interessada nele. Eu fiquei brava quando olhei para trás as irmãs dele sentadas. Eu falei, isso é um complô, o que, que é isso? Eu disse, ah, eu não sabia o que eu fazia. Não sabia o que ela tinha falado. Aí ficou apaixonada. Peraí, então o complô deu Foi certo, um né? Foi um namoro meio estranho. Meio estranho. Mas então, como que era o namoro naquele tempo, dona Isis? Naquele tempo era de segurar a mão. O pai não queria que a gente saísse da praça. Tinha que namorar sentadinho lá. Não podia ir na casa da gente. Mas estava chovendo no primeiro dia que o Zé Carlos me levou para casa. E o papai emprestou um guarda-chuva para ele. No outro dia ele foi devolver. E assim foi indo. Eu sei que nós nos conhecemos em novembro e casamos dia 5 de setembro. Foi quase um ano de namoro, então. Vim morar aqui na fazenda, nunca saí daqui. Aqui eu tive meus 5 filhos e mais o adotivo.
que veio com 5 meses para me dar muita alegria. Então são 6 filhos homens. 6 filhos homens. A menina tinha até nome, mas nunca veio. A Lúcia Helena. A primeira mulher da família sou eu. Ah, é? Daí teve um primeiro neto homem, meu irmão. Aí a primeira desejada, a mulher mais desejada. Você devia chamar Lúcia Helena, então, né? E dizem que ela parece comigo, né? É, parece. Só falta as tranças. Ô, dona Isis, a senhora falou de cinema. Tinha cinema em Guará, então? Quando... Tinha cinema, 2 cinemas. 2? O Urânio e o Cine Central. O Central era mais velho, o Urânio mais novo. Depois abriu no Pedregulho 3 cinemas. Uau! O que passava de filme? Só passava, lembra? Eu adorava filmes da Esther Williams. E o papai fazia gente com a Pagem no cinema. Então nós fomos assistir Escola de Sereias, eu, minha irmã, meu irmão e a Pagem. E nós achamos que nós estávamos fazendo uma maravilha. Ficamos da sessão das 3 e das 5. 7 horas o papai acendeu a luz da sala para nos procurar. Nós estávamos sentadinhos assistindo pela terceira vez a página do Adorando também. E nós estávamos no cinema desde as 3 horas da tarde até as 7 da noite. Daí nós levamos um pega e não podíamos ir no sábado ao cinema. Nós estávamos de castigo, os 3. Eu, a Lia e o Toninho. A senhora, o seu irmão e a Paga. É. E é minha irmã também, a Lia. Ah, era irmã também? Era. A Otávia, que era a Paga. Que era a Paga, tá certo. É. O dona Naquele Isis... Naquele tempo era tudo diferente. Muito, né? Dona Isis, tinha energia elétrica na sua casa quando a senhora era criança? Tinha. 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 Lá na minha casa, papai, nós morávamos primeiro na Rua São Francisco. Eu nasci na Rua São Francisco. Papai comprou um terreno na Lamartine della Mare e construiu uma casa nova. E a mamãe estava esperando o segundo filho. Deu uma enchente enorme e a água tomou conta da cidade. E a minha irmã estava para nascer dia 4 de janeiro de 39. Daí a mamãe, o doutor José Altenfelder, veio fazer o parto. E eu, com 4 anos, fiquei tentando entrar numa barca. Porque todo mundo estava andando de barca, por que eu não podia andar? E ninguém estava me vigiando, porque estavam ocupados com a mamãe. E seu Jovi, que era amigo do papai, não pode ir na barca. Escuro, não tinha luz, e eu querendo ir na barca. Eu nunca tinha visto andar de barca. E a minha irmã nasceu nesse dia da enchente enorme. A Lia, minha primeira irmã. Na rua tinha iluminação na ou não? Na Bequinho, que era em frente à minha casa. Entre o Instituto e a Rua São Francisco. Ainda existe esse Bequinho. Ainda tem? Tem. Em frente à casa da mamãe. Dona Isis, a senhora falou que na sua casa tinha energia elétrica. E na rua tinha também? Tinha. Poste, tudo? Tinha. Eu não sou do tempo dos Agaia de Deus. Desculpa, então. Guará tinha luz. Tinha luz elétrica. Tinha. Passava o trem. O trem passava mais para baixo. Tinha trem, tinha ônibus, pássaro marrom, que passava na Rua Visconde. Não tinha Dutra, então o tráfego era dentro da cidade, na Rua Visconde Guaratinguetá, em frente ao Instituto. Então essa rua era proibida para as crianças, porque era um trânsito violento. Ovó. E a gente podia chegar na esquina, mas não podia atravessar a rua. Vó, e quando a senhora veio morar aqui para Roseira?
senhora achou uma diferença grande da cidade para vir para a roça? Não, eu adorava fazenda. Eu tinha um tio, Joaquim Vilela de Oliveira Marcondes, que tinha uma fazenda na Estrada de Cunha. E eu ia para lá todas as férias com uma prima, Regina, e nós andávamos a cavalo. Nós não parávamos o dia inteiro. Então eu era apaixonada por fazenda. Eu sonhava em morar numa fazenda. Então eu realizei meu sonho, vim morar na fazenda. Não estranhei nada. Tinha cavalo para andar, eu adorava o cavalo. E logo vieram os filhos. Eu tinha serviço o dia todo, fogão de lenha com 10 bocas. Isso eu não gostei muito, não. É. Isso me assustou um pouquinho, né? Aí, uma coisa que eu acho muito interessante da história da minha avó, que ela deu aula aqui no bairro rural. E como que a senhora ia para chegar até a escola? Eu resolvi trabalhar porque eu tinha dois filhos, já estava esperando o terceiro. Eu resolvi, meu diploma está guardado, eu vou trabalhar. Daí peguei aula com a licenciatura de pedagogia, eu passava na frente por pontos. Uhum. Então eu escolhia uma aula de curso normal, que era o primário, e peguei a Vargem Grande, um bairro que tinha aqui. Só que era 4 quilômetros daqui, o marido trabalhando na fazenda, eu não sabia guiar, com o filho pequeno, deixava com a paz, ia para a Vargem Grande no caminhão de leite. Ia para a cooperativa, aonde saíam os caminhões, só que quando as protestantes iam, elas se negavam a subir na carroceria. Elas iam na parte, não usavam calça comprida, elas iam junto com o chofer. E eu, professor, subia. Eu, Leila Cotabiano e a Bernadette Cotabiano. As três, com muita vergonha, nós subíamos e sentávamos na lata de leite. Quando atravessava a cidade, eu tinha vergonha, assim, sentada na lata de leite, atravessava a Dutra e lá íamos nós. A Leila descia na primeira escola, a Bernadette ia para o Vaticano e eu para a Vargem Grande, longe, 4 quilômetros. Mas eu acostumei e amei aquelas crianças. Se um quebrava a perna, trazia para casa. Como é que ia ficar no mato com a perninha quebrada? Trazia para cá. Se um estava doentinho, trazia para cá. Tinha uma família que eles extraíam um dentinho de leite, tinham hemorragia, eram hemofílicos. Então esses me preocupavam muito. E eles fizeram parte da minha vida. Até hoje, eles me visitam com muito carinho. Uns faleceram, outros estão aí. Camilo tocando viola, como sempre, levado, mudando de esposa. Cada vez ele traz uma aqui. Mas é um amor de pessoa, é imaculada. Tenho muita saudade da Rosa. Todos lá da Vargem Grande. Que lindo. A gente não tinha água na escola, tinha que ir lá. Eu levava a sopa pronta daqui e lavava os pratos no ribeirão, onde tinha outra água. De vez em quando tinha escorpião dentro da sala, cobra. Então. Banheiro não tinha na escola? Banheiro? Tinha banheiro na escola? Tinha.
Tinha. O que tinha muito também era cobra. Cobra. E as crianças já estavam tão acostumadas que tinham os laços e pegavam as cobras e jogavam na cacimba. A cacimba a gente olhava aquele monte de cobra. E nós convivemos com elas. Uhum. Lecionei 3 anos lá. 3 anos. Fiz ótimos amigos. Um dia das mães, na véspera, eu fiz doce de abóbora taxada para convidar as mães. Convidei para uma festa bonita. Acontece que os meus alunos arrombaram a escola e comeram os doces. Quando eu abri a escola, tinha tacho. Só tacho. Eu fiquei muito brava, disse que nunca mais ia fazer festa, mas fiz, todo ano eu fazia festa. Mas é. Eles não comeram mais não. Não, só né? O primeiro. Descobriu quem foi que fez a arte? Todos eles, todos as eles. Meninas é. Doce eram chamadas com a formiga, né? Sim. Você ia falar alguma coisa, Carol? Não. Não. Oh. Dona Isis, a senhora falou que na frente, no caminhão, ia duas mulheres protestantes. É. Por que que elas iam no caminhão do leite? Elas iam porque elas moravam lá em cima. Ah, é? E elas vinham pro culto no fim de semana. Segunda-feira elas voltavam. Retornavam. E a religião delas não permitia que elas usassem calça comprida pra subir no caminhão. Então elas iam na frente com o senhor lindo. Quer dizer que a senhora usava calça comprida? Usava. Mas a senhora era moderna então? Não é que eu fosse moderna. Eu tive muitos filhos em seguida e tinha varizes. Ah. Ninguém tinha obrigação de ver minha perna roxa. Então eu fui a primeira mulher de Roseira a usar só calça comprida. Então, a senhora era moderna. Eu sei. Porque ninguém era obrigado. Coisa bonita a gente mostra, coisa feia não. É só da gente. Gostei, viu? Gostei. E essas tranças que a senhora usa até hoje? A trança não. A trança, quando eu era pequena, eu tinha trança. Não, deixa eu contar. Conta. Chico, ela foi bibliotecária aqui da escola, né? Do André Broga, Joaquim de Campos. E ela era chamada a avó de cabelo roxo. Ela tinha cabelo roxo. Porque era uma... Usava era... shampoo. Shampoo roxo. A minha avó também, o cabelo era roxo. É, eu vou ter, depois até mando uma foto. E o cabelo dela era todo cheio. Toda noite ela enrolava o cabelo dela pra dormir. E era curtinho, tinha fazer até com... Como chama aquele? Quando a senhora fazia? Permanente? Permanente! Ó, gostei! Ela fazia permanente pra ter o cabelo dela, é muito liso, pra ficar enrolado. Ela fazia uns negócios... Sabe aquelas coisas? Bob! Não, de antigamente que o cabelo era todo... Sei! Viradinho! Viradinho, o cabelo dela era bonito. Aí hoje, pela idade, né, ela não consegue mais ter esse capricho. Mas daí, a trancinha... É, daí ela faz a trancinha. A senhora fica linda com a trancinha. Imagina! Fica assim, dá um ar de conto de fada, assim, de outro tempo, Muito legal. Oh, dona Isis, quando a senhora era criança, né, o seu pai e a sua mãe eram professores. É. A senhora sonhava com ser alguma coisa quando a senhora fosse adulta? Eu queria ser cantora de ópera. Papai não deixou. Diz que moça que não era séria e que ia para a Europa sozinha. Uhum. Que eu tirasse da cabeça. Mas eu fui estudar canto em São Paulo. Estudei, cantava os textos. Eu escolhi o que eu queria, as áreas que eu gostava, da Butterfly, da Manon Lescaut. A Carmen. Cantava da Carmen. Cantava e nós tínhamos show. Toda a faculdade tinha um show anual. E eu pegava as músicas da ópera e punha a letra que condizesse com o texto. Então eu cantava, eu tenho duas filhas, uma bela, a outra não. Mas isso berrando, né? E vestida de homem.
Daí entrava as minhas filhas, era uma ópera bufa. E as freiras adoravam. E as outras faculdades iam para assistir o nosso show. E todo ano eu tinha que fazer uma ópera bufa. Porque o negócio, eu cantava alto, tremia a parede, e eles davam risada. Nossa, ela estuda canto, estuda, mas por que ela canta ópera bufa? Ah, para fazer fusarca, né? Lógico, né? Agora, na faculdade, tinha uma salinha para os fumantes. Eu lidei, mas não consegui fumar. Nunca. A senhora tentou? Tentei, achava bonito, né? Mas o negócio não deu certo comigo, certo. Eu não conseguia fumar. Mas um dia, no sede tinha um jardim muito bonito e os quartos davam por uma cobertura sinuosa. E eu de penhoar com uma outra que fumava, resolvemos pular nesse lugar para eu aprender a fumar. Um penhoar novo que a mamãe mandou. E ela acendeu o cigarro para mim. Eu não sabia nem de como é que eu ia fumar. Quando eu fui fumar, eu derrubei o cigarro. Pegou fogo no penhoar. E a freira acendeu a luz. Eu falei, minha nossa. Minha Jane era Notre-Dame General, ela, Isis, está pegando fogo, eu sei que está pegando fogo, não sei onde deu cigarro, você está fumando. Nossa, cada vez enrolava mais. Eu fiquei de castigo e perdi um mês de saída, porque eu queimei meu penhoar novo e não fumei. Sim. Nunca mais eu quis fumar. E ela contou pro papai que eu pulei no telhado para aprender a fumar. Mas são coisas que marcam a vida. Com certeza. Ô, vó, outra coisa. Fala pro Chico a sua paixão. Toda noite, o que a senhora faz antes de dormir? Eu tenho paixão por fazer poesias. E eu não durmo sem fazê-las. Então eu faço uma poesia para uma neta, para uma amiga. Às vezes eu mando, às vezes eu guardo. Tenho poesia em tudo que é lugar da casa. Parece que aquilo extravasa. O Zé Carlos dorme e eu escrevo poesia. Agora não posso ler mais, eu lia muito. Agora eu não enxergo. Perdi uma vista. Mas tá muito boa a vida. Eu amo minha família, meus netos, meus bisnetos e quero todos aqui. Então aqui é o Porto. É o Porto. É. Todos vêm fazer o domingo aqui. Ô, vó, a senhora tem uma poesia aí pra mostrar pro Chico? Embaixo aí tem uma poesia. Deve ter os monos. A senhora escreve? Escreveu. Escreve. A letra dela é linda. Mas como que a senhora escreve se a senhora falou que não enxerga direito? Não enxergo, mas escrevo. Mas escreve. Eu faço tipo acróstico. Eu escrevo... Sei. A palavra? Uma frase. Uma frase. E daí eu tiro. Tá lá embaixo. E eu sempre fiz isso, não sei... Às vezes é endereçado por uma pessoa que eu conheço pouco. E às vezes... Eu achei a poesia que ela fez pra mim no dia que eu nasci. Olha, você achou? Achei, mexendo as coisas dela, achei. Depois acho que eu tinha 12, 13 anos. Que legal. Tava em 1989, o ano que eu nasci. Ô, dona Isis, hoje em dia já existe uma coisa que é um livro falado. Então, tá gravado e a senhora pode escutar o livro, em vez da senhora ler. Certo. Não falaram isso pra senhora? Já falaram. Mas eu tenho prazer em pegar a lupa e com todo sacrifício ler. Com lupa que eu leio. Então a senhora continua lendo. Consigo, com a lupa eu consigo. O que, que a senhora lê? Escrevo muito. Eu gosto de ler, por exemplo... Política eu gosto um pouco, agora eu acho os políticos muito salafrados.
Eu queria pessoas que amassem o país e pensassem no futuro, não em si próprios. Então, estou meio desiludida. A parte da política, não tomam parte. Mas tem coisas que eu penso que o mundo seria melhor se houvesse menos fome de dinheiro, se as pessoas soubessem se doar. Eu acho que a doação, a gente cresce. E eles acham que a doação é tirar. Não é. A doação é crescimento. E se a gente vai um dia embora e deixa a raiz, a gente é grande. Se a gente não tem raiz, toma. Simplesmente vira pó. Eu acho que a mentalidade tem que mudar. Para o Brasil melhorar, para os homens melhorarem. E outra coisa, amizade é para sempre. Não é amizade por um dia, muda aqui, muda ali. A gente tem que ter amigos que a gente cultiva e aquilo cresce. A gente cresce porque a gente se doa. Se a gente é fingido. Eu sempre ensino para os netos, tenham amigos verdadeiros para o resto da vida e sejam mais expansivos, participem do problema do outro. Não é escutar, ouvir, coitado, coitado não existe, ele é coitado porque você não ajudou. Então, um mundo sem coitados, que eu quero que haja os meus netos. Um mundo de amizade, de doação, de crescimento. Falando em amizade, achei uma poesia sobre dela. Amizade? Sobre amizade. Ah, que legal. Eu fazia, você quer ler? Leio. Eu fazia poesia. Licença. Os meus colegas, todo ano, que nós nos encontrávamos para um almoço de confraternização do normal. Era uma turma muito unida. Então, todo ano eu fazia a poesia para eles. E era gostoso, mas doía. Cada ano eu sabia, fulano morreu. Então, eu falei que existia uma constelação de estrelas e cada colega meu era uma estrela. E essa constelação estava ficando imensa. E eu estava com medo dessa constelação não parar de crescer. No fim, agora não tem mais a reunião. Faleceram vários, quase a metade. Agora nós não nos reunimos mais. Você quer ler, Carol? Ah, vamos lá. É, amiga é coisa conquistada para sempre. Amiga é coisa arquivada a 7 chaves. Mesmo ausentes, são cativadas de um bem-querer infinito. Imagine uma flor sem perfume, um arco-íris sem cor, uma chama sem calor, ou uma noite eterna, sem estrelas. Graças aos sentimentos fortes e importantes, não estou entendendo a letra agora. E eterno, estamos ligados, assim, lado a lado. Bem querer, cheio de amor, ternura, capricho, que vivem em nossos momentos. E alimenta o nosso dia a dia, saudade, saída, e nos fazem amigas para sempre. Amiga é o que enxuga as nossas lágrimas. Queridas, somos um time impatível, uma equipe da pesada.
inquieta, unida, fiel, indestrutível. Somos amigas, no sentido lato da palavra, todas por uma por todas, sempre, eternamente, graças a Deus. Daí que já começa a outra. Quando que ela escreveu isso? Tem data? 2012. Olha lá, a letrinha dela. Vamos mostrar a letrinha dela, Anaíse. É letrinha de professora, deve ser, né? Olha lá. Olha, tudo certinho. Que beleza. Minha mãe também tem uma letra de professora. Aí achei aqui uma foto da minha avó. Vamos? Eu acho que é na primeira comunhão dela, ó. Isso é da primeira comunhão? É da primeira comunhão? Primeira comunhão. Isso, fica paradinho assim que a gente... Nossa, que linda, hein? Ó. E tem uma foto da casa de antigamente. Como que era aqui? É. Acho que assim, é melhor. Isso. É da casa aqui, como era. A casa. Ô, dona Isis, a senhora tem uma memória muito boa, né? Ô, então, a senhora, como que a senhora educou seus filhos? Se a senhora tinha que ficar cozinhando, se a senhora ia dar aula? Aqui, ó. Como foi isso aí? Minha avó, com o pai, com a mãe, com os irmãos. Ah, meu pai, minha mãe, meus irmãos. Não, aí tá contra a luz. Isso, fica aqui, isso é melhor. Aí tá bom. Qual que é a dona Isis aí? A minha avó é de branco aí, né? Isso. Não, é essa maior. A minha avó é a mais velha. Ah, tá. Não, tá, entendi. Isso, tá. É a mais velha. Papai, mamãe, ali é o Toninho. Depois, a mamãe com 50 anos teve mais uma. Uhum. Com 50 anos? Com 50 anos, o médico disse que ela estava com fibroma, que ia operar. Aí o doutor chegou e disse, Flora, vai fazer sapatinho, você tá grávida. Com 50 anos, mamãe teve a Marilela. Nossa, olha essa foto da minha avó de 43. Que é isso? Meu Deus, aí eu tinha 7 anos. 7 anos. A trancinha. Que linda. As trancinhas voltaram. Então, eu perguntei para a senhora como que a senhora conseguia educar seus filhos, se a senhora ia dar aula e se a senhora tinha que cozinhar. Mas eu ia cedo dar aula, vinha na hora do almoço. Daí eu ficava com eles e dava aula à noite, no colegial. Ah, é? Então, durante o dia fazia tarefa, tinha rede. Punha um deitado para cá, outro para cá e outro mamando aqui. Então era com três na rede. A rede com cinco estourou e nós caímos no chão. Alguém se machucou? Daí o Zé Carlos comprou uma rede grande e grossa para não ter mais tombo. Né? É perigoso, né? Dona Isis, a senhora aqui na roça nunca viu nada diferente assim? Fazia o dia da goiabada, vinha a família inteira, o dia do curau. Uhum. Então tinha o dia que as minhas cunhadas vinham com os filhos o dia todo para tomar pra ajudar, café, né? Almoçar e ajudar a descascar goiaba, uhum, mexer tacho. Era uma orgia. Orgia? Ô, vó! O Chico quer saber se a senhora já viu alguma coisa estranha aqui, assustadora. Assombração. Assombração. Não. Nunca? Nunca vi. Mas o povo diziam não contava. Diziam que tinha. É, então. Diziam que tinha uma assombração que vinha andar aí na casa dos camaradas. E que era um bode que vinha de noite. Eu nunca vi o bode, nem ouvi, nem escutei. Nem o bigode do bode? Hein? Nem o bigode deles? Nunca nem viu? Nem nada. Nada? Nem o herbicho não deu pra puxar. E a senhora tem medo de alguma coisa? Não, mas quando o Zé Carlos caçava todo fim de semana, daí eu ficava, punha todos os filhos na minha cama e eu escutava gente andar.
na calçada. Escutava passo de medo. Eu não dormia a noite toda, de medo. Ele deixava uma espingarda comigo, mas quando que eu ia pegar a espingarda? E ficava aqui. E a Pache vinha ajudar. Daí as crianças queriam fazer piquenique. Eu dizia, meu Deus, com esse bando. Eu pegava o piruzinho, põe uma toalha de mesa, a comida nas panelas, punha ovo para cozinhar no mato, no fogaréu, salsicha, coisa que eu pudesse fazer no mato. E dizia para eles que era piquenique. Era no fundo do pomar e eles achavam que era piquenique. Daí eu fiquei mais ousada. Ia lá no sertãozinho, uma parte da fazenda, que tinha uma cachoeirinha para eles nadarem e tinha camarão na água. Pitu. Eles entravam para pegar o pitu com peneirinha e na pedra eu punha álcool, punha o camarão e depois que fritava o camarão, punha sal e eles achavam uma delícia. Naquele tempo tinha lontra na água, parecia um gatão preto, tinha cágado na água, eles pegavam, eu fazia devolver, tinha peixe, agora não tem mais nada. E nesse vãozinho da pedra, a gente punha salsicha, então era um piquenique. Que delícia. E as empregadas iam comigo, as páginas, eu tinha páginas para os meninos. E a gente voltava de tarde, empurrando um piruzinho de vasilha vazia. Mas eles até hoje falam nos piqueniques. Mas não era piquenique, era uma arrumação. A Carol falou que lá embaixo da mangueira a senhora levava as coisas. É. Ela não, levava ela, né? É. A Ju, ela tinha um galho reto que ia por cima da cerca. Juliana se vestia de roupa nova, punha a mãozinha no quadril e desfilava, você lembra disso? E nós batíamos palmas. Ela era a modelo de desfilava. Passarela. Na árvore. Tempinho bom, né? Dona Isis, e a televisão? Vocês tinham televisão? A televisão foi assim. Eu morava aqui, não tinha televisão. Aí meu pai era uma pessoa muito sutil, ele percebia as coisas. Eu não tinha poder aquisitivo para comprar uma. Daí o papai comprou uma nova e me deu a velha, porque daí eu ia aceitar e era uma maneira dele me presentear. Foi a primeira televisão que eu tive de madeira. Sei, daí ele me deu a televisão. O quê? Nada, vó. Dona Isis, então, aí a senhora lembra do primeiro programa que a senhora assistiu na televisão? Lembro, TV Tupi, não passava nada, era TV Tupi. Mudava, comercial, TV Tupi, comercial. Eu queria o programa. Só de noite, de dia era um tal de espocava, pensava, vai ter agora alguma vai. Coisa. Era os patrocinadores que queriam aparecer, né? E não tinha artista, né? Não. E não começou as novelas? Não, daí começaram as novelas. E daí eu comecei a assistir a novela. As crianças vinham olhar alguma coisa. O Ricardo segurava e dizia assim, ele mexe. Achava, queria saber como é que mexia, né? Punha a mãozinha. Mudava de lugar, ele dizia, ele mexe. Ele mexe. E o Ricardo tinha... O Ricardo é seu filho? Ricardo é o mais velho. Ele tinha 7 meses... quando a televisão chegou. E ele ficava horas olhando a televisão. Aí eu fui dar sopa para ele, ele começou a falar.
Eu levei um susto, eu falei, eu estou ficando louca, bobão, louco. Eu falei, ué? Ele falou isso. Eu falei, mãe, o que que é isso? Daí vinha vindo o caminhão de leite. O senhor que dirigiu o caminhão era o seu Roma. Ele falou, ô Roma lá. Eu falei, Zé Carlos, o Ricardo tá falando. Ele falou, você tá louca. Aí eu contei pra minha sogra, o Ricardo fala. Ela falou, isso é mal de mãe de primeiro filho. Eu falei, meu Deus, eu tô louca, né? Daí eu montar a fralda, ele dizia, ô louco. Meu Deus, e agora? Daí ele ficava na frente da televisão e ele falava ovo, não sei o quê. Eu não sei se ele lia ou eu escutava, sei. Né? Aí eu falei com meu primo, que era geriatra, e ele disse, tem um outro primo, Jocir, que lida com crianças, conta pra ele. Eu contei, o Jocir disse, é possível, sim. Uhum. Tem crianças que falam. Uhum. Entendem. Falei, meu Deus do céu, e agora? Minha sogra não acreditou. Se era mal de mãe de primeiro filho. Isso. Aí ela foi mudar a fralda nele, ele falou, ele fala! Falei, ué, eu tô dizendo que ele fala. Aí como disparou a falar tudo. Tudo. O caminhão vinha, ele falava, ele chamava camarada. Falou, com 7 meses. Que legal. Sentava na varanda e falava. E eu estava grávida do Eduardo. Aí eu falei, o Eduardo vai aprender com o Ricardo, né? O Eduardo nasceu, não falava nada, mas nada. Demorou, ele estava com 3 anos, disse a primeira palavra, urubu. Que linda palavra, urubu. Eu preciso trocar a bateria, essa conversa está muito boa aqui, que gostoso. Cada um é de um jeito. Cada um é de um jeito, é isso mesmo. Então, a senhora estava falando do Ricardo, ele nunca estudou? Não foi? Ele é formado, engenheiro, mas nunca estudou. Para poder falar. Não, ele faz exame, vai bem, ele faz vestibular, vai bem. Tem uma inteligência fora do comum. Uhum. A filha também e o filho também. A filha entrou em 3 faculdades ao mesmo tempo. O filho também é assim. Mas ele, pavio curto, é bravo. Você ia perguntar alguma coisa, cara? Vovó, não, ela tá falando dos filhos, né? Eu ia falar outra coisa. A senhora foi a bibliotecária aqui da cidade. O legal, Chico, porque ela ensinava os alunos lá na biblioteca e os alunos vinham na casa dela. Pra ela estudar com os alunos, ensinar os alunos. Ela recebia os alunos tudo aqui na sala. Uhum. Né, vó? É porque gosta, eu né? Sempre, quem gosta de ensinar... Eu sempre queria ajudar. Uhum. Eu nunca achei que a gente na escola dá apoio pro aluno, pra ele ser alguém. Falta isso na escola, porque ser inteligente é uma coisa, mas se sentir apoiado dá uma força dobrada. E a escola tem que ser o escudo na frente do aluno que protege e o apoio que empurra. Isso falta para a nossa escola. Então, mas isso era papel dos pais, né? Mas os pais têm que sair para trabalhar. E daí? É. Como é que faz, né? Desde que a mulher saiu para trabalhar, os filhos tiveram uma perda muito grande. Uhum. E a escola teria que ter ocupado um espaço maior. Uhum. Não todo o espaço da mãe, que é impossível, mas esse de apoiar, empurrar e achar que eles são capazes, dá essa força que a mãe dá em casa, a escola não dá. Então o aluno se sente perdido, não fala porque tem vergonha, não pergunta o que não entendeu, porque os outros vão dar risada. Isso eu sinto,
que até hoje permanece. Uhum. É verdade. E a mãe, eles chegavam em casa, mãe, não entendi isso, por quê, o que é isso? E a mãe cobria essa falha. Tá certo. Ia procurar com ele no dicionário. A maioria dos alunos não sabe mexer com dicionário. Uhum. No colegial, eu tinha que ensinar. Nossa, é o abecedário? Eu falei, é, você não aprendeu o abecedário? Aprendi. Nossa, o dicionário é o abecedário? É. Então, são pequenas coisas que a escola ensina, mas a mãe completava em casa. É. E ficou um degrau. Uhum. Eles pulam. Então, isso é falha da nossa escola. Ô, dona Isis, e justamente sobre isso, eu quero falar sobre a televisão, porque a televisão acabou entrando nesse espaço, né? Que a mãe não estava. Eu mesmo passei por isso. Minha mãe saía de casa e eu ficava na televisão. Então a televisão me ensinou muita coisa, entre coisas boas e coisas ruins, mas ensinou. E a senhora, o que a senhora acha da televisão? A televisão, ela entrou na nossa vida. Nós brasileiros ainda éramos incultos nessa parte de conhecimento visual. A gente poderia ter aproveitado muito mais. Mas nós estamos entrando numa fase nova sem preparo. Então a televisão, ela deixou de cumprir muita coisa que hoje o computador está cumprindo, era dela. Ela não fez. Se ela tivesse feito, o Brasil estava mais desenvolvido. Tá certo. E assim, fale. E outra coisa que eu acho, a profissionalização tem que estar na cabeça dos alunos desde sempre, para saber o que quer ser, o que ele tem que estudar mais, se é matemática, se é o português, por quê, no que ele quer, na profissão que ele pretende, qual o ramo que vai crescer o cabedal de inteligência dele. Isso aí tinha que ter um inspetor, uma pessoa na escola, um psicólogo até. Isso que eu ia falar, um psicólogo. Um psicólogo que te fizesse esse serviço, ensinar o aluno a descobrir o seu caminho para poder já se preparar. Uhum. Muita gente não... Ah, eu não posso ser porque eu sou pobre. O pobre, tira o pobre da vida. É rico de mente. Então é isso que a gente tem que valorizar. Ninguém é pobre porque é pobre, porque quer ser pobre. Ele pode ser grande se ele quiser, se ele descobrir o caminho certo para ele, né? Ele pode desenvolver tudo, mais do que o outro que tem, pai com poder aquisitivo. Poder aquisitivo não é nada. Ô, dona Isis, a senhora assiste televisão hoje? Eu assisto muito política agora. Ainda gosta, hein? Gosto e fico brava, aborrecida. Acho que eles são tudo pro meu bolso. O povo passando fome dói em mim. O povo passar fome, o povo que não tem escola, o povo que não tem hospital, não tem remédio. Isso é do governo. O governo tem que dar remédio, tem que dar instrução. É direito do povo, não é pedir. Ele tem direito a usufruir. E nós estamos precisando de escola, precisando de hospital, precisando de político que se misture com o povo no sentido de ouvir o povo. Não é ouvir o que
o partido fala, é o que o povo fala, o que cada um fala, o que tem nas entrelinhas. Outra coisa, o que é isso, essa matação de gente, esse monte de arma? Para quê? A arma tem que estar na mente, não é na mão, não é arma de fogo. A gente tem que ter armas próprias. Abriu a boca, falou, existiu. Esse negócio de dar arma, isso é bobagem. Vai matar bicho no mato. Pra quê? Não me conformo com essas coisas. Eu fico louca da vida. Fábrica de arma. Arma agora pode ter 3, pode ter 4. Não pode ter nenhuma. Não pode ter nenhuma. A arma maior que a gente tem é o poder de dizer alguma coisa, de perguntar e ser respondido. Porque o povo pergunta, mas a resposta não vem. Como é que fica? Ah, Dona Isa, acho que se eu nascesse de novo, eu ia ser política. Mas ainda dá tempo. A senhora tem muita, tem, a senhora tem muita lucidez. Não dá mais. Mas a senhora pode ser uma liderança. Não dá mais tempo. Eu estou gostando muito de conversar com a senhora. Não. Dona Isis, e a internet? A senhora consegue fazer alguma coisa na internet? Na internet, na escola eu fazia. Catalogava os livros da biblioteca. Ah, é? E separava para pesquisa de aluno. Essa parte eu fiz, mas não fiz nada. O meu sonho é que a minha avó fica muito sozinha aqui dia de semana, né? E aí eu acho ela muito inteligente pra focar essa inteligência dela, né? Então eu acho que assim, a internet ia estar pra ela mais... trazer as pessoas mais perto dela durante a semana, ou né? Fazer ela chegar mais perto das pessoas também. Ou chegar mais perto. Então, assim, eu tenho vontade de dar um celular pra ela com WhatsApp. Sim. Entendeu? Que ela fale com a gente, manda uma foto, a gente manda uma foto da minhas filhas, assim, pra ela sentir mais próxima, né? Então, assim, eu até penso dar um celular pra ela, quem sabe. Ô, Carol, eu preciso dar uma ideia pra você, porque você não faz um canal Minha Avó Isis. É. E aí, faz o que eu tô falando aqui, fazendo com você, porque ela não precisa nem pedir, ela fala. É. Ela já fala, ela tem. A senhora tem muita coisa. Que nós temos pra começar a mudar o mundo, valorizar a família. A gente tem pai, mãe, avô, avó, trazer os filhos, os netos, e a gente começar a modificar a mente deles, e eles vão modificar a mente dos que vão descender deles. É o único jeito, porque se esperar que o senhor governador, o senhor presidente faça alguma coisa, vai demorar muito. Muda de 4 em 4, de 5 em 5, o bolso deles ainda não está pesado, né? Então o nosso, que nunca foi pesado, que pesa é aqui e aqui. E esses dois, ninguém põe a mão, ninguém carrega, nem põe uma espingarda na mão. Esses são nossos e nós usamos como quisermos. Que linda! A nossa responsabilidade é essa. Que linda! Mudar a mente dos filhos, dos netos, dos bisnetos e fazer a união. Que a união ainda é a força que move o mundo. Ô, vó, conta pro Chico que a reunião de domingo, como que é a reunião de domingo aqui, desde que a senhora começou a fazer? Que isso é tradição nossa mesmo. Todo domingo, os filhos, né, da minha avó se reúne, as noras, os netos, os bisnetos, que moram aqui próximo, né? Uhum. Estão aqui. Tem uns que moram fora, mais longe, não estão aqui todo domingo. Mas todo domingo a gente se reúne pro almoço em família e tem um lanche da tarde ainda, que a gente vai até pro lanche da tarde. Opa. O importante que eu acho
da reunião de família é a solidez. A gente solidifica a família, porque quem vai querer mais bem um filho do que a mãe, o pai, o avô, a avó? Então, o amor que nós temos, nós fazemos a base. Então, eles vêm, passam o domingo conosco, nós sabemos as dificuldades deles, se nós pudermos ajudar, ajudamos, aliviamos, se não pudermos, damos os conselhos que nós achamos que são viáveis. Que conselho a gente dá, né? Mas pode ser seguido ou não. E outra coisa, o respeito. Um respeitar o outro é muito importante. E as grandes notícias. Quando vai nascer o neném? Eu estou grávida, eu vou casar. Gente, isso é uma beleza, a notícia pegar todo mundo ao mesmo tempo. Ela não contou para fulano primeiro, ela contou para todo mundo. O batizado é aqui, o aniversário é aqui. Então, gosto de comer uma coisa, vamos fazer, vamos reunir. Então, a gente torna a casa da gente gostosa para ser um chamarisco. Para saber, a gente tá velho, andar não dá mais. Ir na casa deles não dá. Então, que eles venham para cá. Uhum. Né? Então, o que a senhora faz que é uma delícia? O arroz com suor. Tem coisa que eu faço e eles gostam, porque é coisa antiga. O arroz com suor mata o porco. Eu já lido com o suor, porque o suor rende bastante. Aí vem a família toda para comer o famoso arroz com suã. E assim a gente faz, seria um chamamento, uhum, para eles irem. Uma luzinha, é gostoso, vamos lá. Isso é estratégia da avó para trazer os filhos. Já percebi. E quando as meninas ficam grávidas, em vez de contar para papai e para mamãe, elas vêm contar para vovó. Para vovó contar para papai, contar para mamãe, porque a bomba vai estourar. Mas não estoura, é um dia de alegria. Por que que vai estourar? Vida é vida, é aumento de família, é amor que cresceu. Então ela vem aqui. Melhor mais um que menos um, né? É lógico. Elas vêm, vó, e meu pai vai ficar bravo. Não vai ficar bravo coisa nenhuma, vai ganhar um neto, que isso? Vamos contar. É uma coisa. Dona Isis, que a senhora acha que poderia ser a melhor coisa que poderia acontecer para sua família agora? Agora? É. Eu acho que agora a melhor coisa que poderia acontecer seria que eles pudessem fazer a casa deles aqui na fazenda. Os filhos que fazem uma casa por aqui, eles estão aqui junto com a gente. Estão tentando. Se Deus quiser, vão fazer cada um no seu pedacinho, uhum, e vão ficar mais perto da gente. Que legal. Ainda do que já estão. E que eles apareçam mais vezes aqui, mais domingos comigo, que eu quero. Que bom. Ô, Dona Isis, eu adorei conversar com a senhora. Imagina. Foi uma delícia. A senhora se expressa super bem, a senhora tem colocações muito lúcidas, né? A senhora está acompanhando tudo que está acontecendo no Brasil e no mundo, que eu estou percebendo, né? Então eu quero agradecer a senhora e a Carol, que me convidou para vir aqui, Carol. É um prazer, gente. A sua avó é uma delícia. Eu tenho a honra, né, e o privilégio de ter ela como minha avó. Não é para qualquer uma, não. É, pode ter orgulho dela, viu? Muito orgulho. E as minhas amigas, chamo ela de vó, que é ela, uhum, porque ela acolhe muito bem minhas amigas. Deus me deu esse privilégio de ter ela. Ela é meu avô até hoje, né? Eu com 31 anos, eu tenho os dois na minha vida, que eu me
Me acho honrada mesmo ainda as minhas filhas poder conviver, né? E assim, eu passo para minhas filhas a importância dos dois na nossa vida, né? Então eu acho isso muito importante. Posso pedir para vocês darem um abracinho? Claro, um abraço, um beijo. Eita. Eu também te amo demais, vó. Essa é a filha que eu esperei e não veio. Eu amei a neta. A neta mais velha. Mas não botou o nome de Lúcia Helena, olha, né? Olha aqui, faz narizinho. Ah. Filha. Gente, então agora eu libero vocês. Não sei o que vocês vão fazer. Vamos ver lá o que tem mais pra nós fazer. Vamos ver o que tem mais pra nós fazer.